Depois de percorrer 20 mil quilômetros em terra, a tocha olímpica chegou nesta quarta-feira à cidade do Rio de Janeiro. O símbolo dos Jogos passou por mais de 300 cidades em 26 estados e no Distrito Federal e foi entregue ao prefeito do Rio, Eduardo Paes, pelos iatistas Torben Lars Grael, na Escola Naval. Antes de chegar ao prefeito do Rio, a chama saiu de Niterói e cruzou a Baía de Guanabara a bordo do barco da família Grael, Lady Lu. Pouco antes de chegar em território carioca, a chama foi transferida para uma embarcação da Marinha do Brasil e, ao som de Cidade Maravilhosa, foi entregue ao prefeito. Na quinta-feira, a festa continua e a previsão é de que as ruas por onde a tocha vai passar sejam fechadas uma hora antes. Na sexta, dia da abertura, depois das 8 da manhã, parte o comboio da tocha da Praia de Botafogo e segue até a Gávea. Depois, a cerimônia recomeça da Praia de São Conrado, seguindo por toda a orla da Zona Sul até a Praia de Copacabana, na altura da Avenida Princesa Isabel. O revezamento ainda vai passar pela Urca antes de chegar ao Monumento às Pracinhas no Aterro do Flamengo. O cavaleiro Rodrigo Pessoa, medalhista olímpico, vai ser o último condutor da tocha.